Que alegria, vocês dois juntos. Eu sonhei tanto com esse momento. Roberto, nós viemos por causa do Theo. Que alegria rever meus dois grandes amigos. Adinara, eu não consigo ver com muita nitidez. Parece que está envolvida numa espécie de névoa. Talvez porque... Mas isso não importa. O que importa é que Deus me deu a graça de rever meus dois grandes amigos. Tina, Estela me falou que você conversou com ela. É verdade. Ela está muito feliz, principalmente com a ajuda que você deu no caso do Ismael. Alguma coisa precisava ser feita, né? Ele perdeu o passaporte e ficou tudo mais fácil. Otávio, eu sei que você está triste com o Tato. Nós estamos vibrando muito por ele. Ele está agindo assim por causa do Alexandre. Ele já começou a reagir a essa influência. Tenho provas disso. Obrigado. Bom, agora eu preciso saber do Theo. Ele desapareceu. Nós sabemos onde ele está. Quer dizer que ele está trabalhando lá. A gente nunca ia encontrar. O Theo está muito perturbado. Nós temos que ir de lá. Não. Amigos, eu quero que vocês saibam que se a gente não tornar a se encontrar, eu quero que vocês saibam que nós vamos continuar vibrando e trabalhando em benefício do Alexandre. Nós sabemos. Roberto, eu tenho esperanças que a gente possa se ver mais vezes. A presença de vocês foi maravilhosa. Eu não merecia essa graça. Até um dia, meu amigo. Que a paz de Deus fique com você. Maravilhoso, senhor. Viver, sofrer, sorrir, chorar, sonhar. Quando se tem o consolo de uma crença, da fé inabalável, é que nós somos todos imortais. Obrigado, senhor.